Caros alunos, estudando aqui mais um capítulo de estatística. Agora, esse capítulo vai falar especificamente da construção de tabelas, ainda não da distribuição de frequência, mas o que são essas tabelas, né? Porque basicamente na estatística a gente vai representar as informações, né? apresentar as informações por tabelas e gráficos. Então, nesse início aqui, vamos falar primeiramente das tabelas, né? Como a gente de praxe já ouviu falar lá na sala de aula, né? É tudo aquilo mesmo, bem simples, né? Tabela é um quadro que resume as informações da sua pesquisa, né? Ou da pesquisa de alguma outra pessoa. Então ela tem basicamente esse formato, né? Em que toda a tabela, né? O corpo, né? Conjunto de linhas e colunas que contém informações sobre o que você está estudando. Perfeito? Cabeçalho, parte superior da tabela que especifica o conteúdo das colunas. Então esse aqui é o cabeçalho. Então cada coluna traz uma informação e o cabeçalho que informa. Coluna indicadora, parte da tabela que especifica o conteúdo das linhas. Então aqui, ó, coluna indicadora, cada linha informação para um ano, nesse nosso exemplo. Né, linhas, essas retas imaginárias que existem, que a gente vai fazendo os cruzamentos das informações das linhas e colunas. O título, né? Conjunto de informações as mais completas possíveis respondendo às perguntas. Essas perguntas todo título tem que responder. O que, quando e onde? Então, olha o nosso exemplo. Média de anos de estudos das pessoas de 10 anos ou mais de idade. O que? Onde? No Brasil. Quando? De 2000 a 2007. Beleza? Então isso aí tem que estar informado. Ok? Muito bem. Cada espacinho é igual lá no Excel, você pode chamar de casa ou célula, não cédula não, viu gente, cédula é dinheiro, é célula, correto? Tudo bem, no finalzinho também não podemos esquecer de colocar a fonte, né? Se a pesquisa foi feita por você, você vai dizer, olha, eu pesquisei em tal lugar, eu, pessoa tal, pesquisei na secretaria da escola, pesquisei nos informes do jornal, né, nos arquivos do jornal, pesquisei na cooperativa de café, pesquisei na importadora, na exportadora, sei lá. Então, na fonte, você tem que informar da onde que vem esses dados. Esses dados não surgem do nada, né? De repente, foi na sua pesquisa, pesquisa feita pelo profissional tal, tal, tal. Okay? Outras informações, que essas sempre vão estar por aí, vocês podem procurar nas apostilas, né, verificar lá no site do IBGE, porque às vezes pode ter alguma alteração, alguma novidade, mas basicamente a gente coloca um traço quando o valor é zero. Tá? A gente coloca três pontos quando não temos os dados. Um ponto de interrogação quando temos dúvida da exatidão do valor. E a gente vai colocar zero quando o valor é muito pequeno, inexpressivo. Então, por exemplo, a cidade de Três Pontas produziu 50 milhões de sacas de café. A cidade de Varginha, 30 milhões de sacas de café. E a cidade lá de Juazeiro do Norte, lá não produz muito café, se produzir, eu não sei, tá, me perdoe quem for de Juazeiro estiver escutando, produziu 20 sacas de café, né? Porque a nossa região aqui é mais produtora lá, a produção é de outros produtos. Então, conclusão, lá como produziu 10 sacas, mas perto dos milhões das outras cidades, também Varginha e Três Pontos, não produzem milhões não, viu gente? Só um exemplozinho bobo, tá? Você não vai ficar me questionando essas bobagens, hein? Pelo amor de Deus. Então, como 10 perto do 30 milhões é tão pequeno, a gente coloca zero. Né? Porque fala assim, foi tão pouco que não compensa nem informar. É basicamente é isso. Então, nesse capítulo, a gente vai agora falar rapidamente sobre as tabelas, né? Daqui a pouco a gente vem agora no próximo vídeo já informando, né? Cada uma é destinada a um tipo de assunto, ok? Depois tem como preencher, depois tem outras informações como dados absolutos, dados relativos, que é importante dizer que já é uma preparação. Aí o próximo capítulo a gente vai falar dos gráficos e depois a gente vem como fazer a distribuição de frequência.
Beleza? Então, continue aí com a nossa apostila. Quem ainda não adquiriu, faz o favor, ajuda o professor aqui, porque aqui você já viu que vida de professor não é fácil não, né? Tá bom, gente? Obrigado. Aquele abraço para vocês. Até o próximo vídeo.